acontecimento de desastre naturalis mota e rabeira sobre ia barragem e a tina rio rua são dos rua to tina rio estraga natar hectare sanuru ba problema ne to agora barragem continua abandona tamba ne povo sira husu ba atu hadia barragem ne Iha mota ira bere suku ira bin de baixo, posto watu karbau munisipiu vikeke nebe sobu barazeng no natar kuaz hektar sanulu orasne natar abandonadu. Tuir Sefisuku Irabi Ndebaixo, Marçal dos Santos Carvalho, liu-se a apresentação relatório durante o diálogo com o presidente da República, Taur Matanruag, que diz que o desastre natural acontece sob o barragem de alunos abandonado. horas Programa de Desenvolvimento Nacional Suco Irabi Ndebaixo, que tem orçamento de R$ 0,00, mas que infraestrutura no fundo operacionais nunemos NEMOS-PND se

Nespika katak durante tinan sanore sintolo estar Timor Leste konsege hari pas di harai laran maski oras problema kikuan nebe makmosu mai bene hanesan problema umalaran Husi Watu Karbau munisipiu Vikeke Timothy Guzman STL News